vamos dar duas voltas. É, vai e volta. Que deu, Marcelo? Tá indo e voltando. Não beba, hein? Nunca beba água. Nossa, que silêncio. Ô, Freitas, tá vivo? Tá vivo? Ô, silêncio! Não ouço nem vocês andarem na mata! Água é vida! Água é vida! Foto! Pô, então, Marisa, só você será foto, pô! Ah! Se não vale, pô! No próximo quilômetro a gente vai mudar de posição, hein? Não tô gostando, não! Quando parar a música a gente troca! Olha a água limpa! Vou levar um pouco, vamos ver se... Natureza aqui da Serra do Mar, na trilha das Pirapitingas. Hoje é sábado, dia de trekking na mata. Aqui no núcleo Santa Virgínia, na divisa entre Ubatuba e São Luís do Paraitinga, na nascente dos rios. Uhul! Tô por último. Ó, Marcelão, aqui no trekking da mata, ao lado da natureza, das cachoeiras da Serra do Mar. Olha que beleza, Marcelão. Com os amigos. E vem água pela frente. Tem trilha pra tudo quanto é lado, né?
Quem já comprou o terreno?